também, só por Mas meio. é só colocar um pouquinho de açúcar e resolve. Ai, deixa eu tentar tirar do pote. Eu quero que a minha fique bem fluffy. Ai, deu super certo. Uou. Pera. Não tá tão boa. Pera, vamos ver. Fica melhor, né? A minha ficou super boa. A minha não, quer trocar. Quero. Mas a gente nem sabe a cor, né? Aqui eu acho que a gente não fez certo, não. Nem eu. A cola talvez tenha sido a mesma. Por causa que a gente nunca fez com essa cola, né? Pode dar uma espiadinha? Não, melhor não. Ah, que bonita. Será que o pai é mais corante? Eu acho que não. Comenta aí se eu tinha que pôr mais corante ou não. Eu quero muito pôr esse daqui, um pouquinho desse. Só que eu não posso, senão a cor vai parar de ficar bonita. Gente, tá esticando. Agora vamos abrir a porta pra ver. No 3, Bora. A cor é 2,